Aqui na BTR já. BTR aqui, ó. Aí, deixa eu. O cara entrou no. É, ele tá falando que tá precisando de uma defesa em bolero. É só você ir reto, você vai ver aí uma esquerda para asfalto, a segunda esquerda de asfalto. A antena já foi tomada, mas é essa esquerda aí, você Eu vou no BTR. É, agora você.
fazer? Eles estão vindo lá da antena. A gente vai lá na antena e a gente já intercepta eles chegar até na cidade, entendeu? Parece vindo de carro lá, ó.
Nascendo aqui em Bolero. Sniper.
Fica melhor.